Nem tudo é o que parece. E o carioca não foge a essa regra. E para mostrar o que essa gente tem de melhor, primeiro é preciso saber o que é mesmo ser carioca? Ser carioca para você é? Para mim é ser bronzeado, é ser relaxado, aquele jeito malandro, ser despreocupado com tudo. É muito bom para mim ser carioca. Eu me sinto carioca do brejo, né? Mas sim. Gente boa, parceiro. O carioca tem de melhor? Ah, eu acho que é a hospitalidade, sabe? Ele é bem hospitaleiro. Futebol e mulher. Tem a cidade marítima, praia, mar. A terra. Cariocas são bonitos, cariocas são bacanas. Ser carioca é um estado de espírito. Mesmo não nascendo na cidade do Rio de Janeiro, tem muito carioca por aí. Praieiros, sambistas, favelados, ou simplesmente aqueles que ficam horas e horas nas ruas como se não tivessem mais nada o que fazer. Carioca não é um, carioca são vários. Nascem bambas, cariocas nascem craques, cariocas têm sotaque. Um carioca e professor, o Éden, que vai falar um pouquinho pra gente sobre esses diferentes tipos de cariocas. Carioca da Gema seria esse carioca nascido na cidade, ou pelo menos que vive na cidade do Rio de Janeiro. Bom, carioca do Brejo é uma gozação que mineiros da parte central, né, de Belo Horizonte, a grande Belo Horizonte, fazem em relação a todos os mineiros que se identificam mais, evidentemente, com o estado do Rio de Janeiro e com a cidade. E tem o carioca que diria, típico, sem que necessariamente seja estereotípico, vamos dizer assim. E como separar o carioca do seu habitat natural, a cidade do Rio de Janeiro? Sol, praia, mar e calor. É tudo que não pode faltar para um bom carioca. Eu tô aqui com a Eva, que é uma carioca e veio para Juiz de Fora há 12 anos. E aí, Eva, o que você sente mais falta do Rio de Janeiro? Bom, praia, primeiramente, né? Os amigos, família, que eu deixei algumas pessoas lá. E a cidade em si, maravilhosa, não tenho o que reclamar, entendeu? Rio de Janeiro é meio que assim, você senta em um lugar, todo mundo já está conversando, batendo papo, sorrindo, o teu filho está brincando com o filho de outra pessoa, e aqui eu já achei que é mais assim, as pessoas são mais sérias, menos receptivas, mas quando são receptivas, a amizade é assim, para sempre, vamos dizer assim. E a gente está aqui com mais um carioca, que é o Magno, que veio para cá, para Juiz de Fora. E aí, Magno, quando você veio para cá, te encheram muito o saco por causa do sotaque? Ah, com certeza. Ainda mais quando você, por exemplo, ia comprar um sorvete, alguma coisa, chegava assim, eu quero duas casquinhas. Falei, você está falando inglês, ninguém entendia nada que você estava falando. Aí fazia, sei lá o quê, perguntava tudo de novo. E que, o que você mais sente falta do Rio quando você veio para cá? O samba, né? Que aqui o povo ouve mais funk, sertanejo, entre outras coisas também. E você não consegue ver o samba aqui na cidade, lá em cada esquina, bar e etc. Menino do Rio. Carioca é moreno, de 1,70m, queimado de sol. Ginga de sambista, malícia de malandros, sedutores, envolventes e tatuados. Já a mulher carioca tem mais curvas que a calçada de Copacabana. 90 de quadril, beleza farta de encher os olhos, cabelos longos e molhados. Chinelo de dedo, saia curta e regata. Tudo isso graças ao sol que ilumina a típica carioca. E eu tô aqui com o Aloísio, que é carioca de nascença, um juiz forano honorário e professor aqui da UFJF. Aloísio, pra você, o que é ser um bom carioca? Eu já estou há algum tempo afastado da carioquice, né? Porque agora eu sou um mineiroca ou um carioneiro, uma mistura das duas coisas, né? Eu um dia fui carioca da Gema, agora sou carioca do Brejo. Mas em realidade sou do Brejo, da Gema e da Gema do Brejo. Mas falar como carioca mesmo, ó, minha irmã, ó, tu não tá com nada, sacou?
Porque, olha só, é uma jogada aí muito devagar, entendeu? Todo carioca tem um ar de malandro ou todo malandro tem um ar carioca? É uma boa pergunta. Isso é um pouco folclore, não é? Eu lembro da música do Chico Buarque, ele dizia: eu fui à Lapa, mas perdi a viagem, que aquela tal malandragem já não existe mais. Aí ele diz: hoje só tem malandro regular, profissional, malandro com carteira assinada. Então, o espírito do malandro é uma pessoa distensa, de uma pessoa distensa e que se sai bem nas diversas situações difíceis que tem de enfrentar. E o que que o carioca, para você, tem de melhor? O carioca, para mim, tem de melhor um certo espírito de descontração, de uma receptividade, uma acolhida extraordinária e uma certa amplitude de horizontes que vem do fato de que ele contempla o mar quando está, evidentemente, na praia. Swing, né? Swing, simpatia, beleza, tudo. Ser extrovertido, ser legal, ter bom ambiente onde você chega, é ser malandro. O carioca tem orgulho de ser mais ou menos a síntese, o resumo do todo o Brasil. Não vou para Brasília, nem eu, nem minha família, nem que seja para ficar cheio da grana. A vida não se compara, é mesmo difícil e tão cara. Quero ser pobre, mas morar em Copacabana. E para você, o que define a carioca? É uma música, pelo menos essa. Ela é carioca, ela é carioca. Olha o jeitinho de ela andar, e ninguém tem carinho assim para dar. Eu vejo as noites do Rio na luz dos seus olhos ao luar. Vejo o mesmo céu, vejo o mesmo sol, vejo o mesmo mar. Ela é meu amor, só me vê a mim que vivi para encontrar. Na luz do seu olhar, a paz que sonhei. Só sei que sou louco por ela, e pra mim ela é linda demais. E além do mais, ela é carioca, ela é carioca, ela é carioca, ela é carioca. Dan dan dariun don riun don du dun dan dan dariun don riun don paioró, paioró, paioró.